aumentado tanto, sobretudo nos últimos dois séculos, as aparições dos Sagrados Corações de Jesus e Maria no mundo inteiro? Que mensagens dos Sagrados Corações Unidos têm trazido aos homens do nosso tempo através das suas maravilhosas e constantes aparições? É o que vamos meditar em Vozes do Céu. Vozes cheias de amor me chamam. Vozes celestes, vozes que vêm do céu, de Deus, nosso Senhor. Vozes que me chamam a subir ao céu. E eu já não posso mais resistir ao seu amor. Diai de Bonatti, 1944, Itália. O universo, obra-prima do Senhor Deus, que nos fala tanto de sua grandeza e imensidão. O planeta Terra. Nossa casa, onde vivemos e temos a possibilidade de conhecer e amar nosso Criador e Pai, de servi-lo e nos tornarmos santos para vê-lo e sermos felizes ao seu lado no céu. Voltemos novamente à Itália para continuarmos nossa viagem a fim de conhecermos mais uma das maiores manifestações do amor de Nossa Senhora por nós, que aconteceu em Diai de Bonatti, no ano de 1944, na região da Lombardia, perto de Bergamo e não muito longe de Casanova Stafora. É na Lombardia que se encontra a linda cidade de Milão, com sua catedral gótica, que levou séculos para ser terminada, e que possui uma estonteante beleza arquitetônica. É dedicada à Mãe de Deus, cuja imagem toda dourada se encontra no ponto mais alto da torre principal e domina toda a cidade de Milão. Ela segura em suas mãos a bandeira italiana, sinal da devoção e consagração perene daquele abençoado e devoto povo à sua Mãe e Senhora, à sua Madonna. Thank you.
catedral. Belíssimos vitrais enchem de cor e luz a nave central, que encanta pela majestade e belas imagens, como aquela do martírio de São Bartolomeu Apóstolo, um capolavoro, uma obra-prima de altíssima perfeição e beleza. Sua linda catedral dedicada à Mãe de Deus é a cidade grande mais próxima de Diai de Bonatti e que serve de referência para se chegar até lá. A beleza de suas igrejas, ruas e praças encantam turistas do mundo inteiro que ali chegam. A poucos quilômetros de Bergamo, chega-se a Diai di Bonatti, fração de Bonatti Sopra. Diai pouco mudou de 1944 para cá, conservando quase as mesmas características de outrora. Estas são as ruas de Diai di Bonatti hoje. Agora, vemos a igreja paroquial, dedicada à Sagrada Família, a mesma igreja da época das aparições. Esta é a Capelinha das Aparições de Nossa Senhora, erguida pouco tempo depois das aparições de 1944. No interior da capelinha, atrás da grade de ferro, vemos a imagem de Nossa Senhora de Diai di Bonatti, exatamente como aparecia a Adelaide Roncalli em 1944. No alto, vemos o mosaico que retrata uma das aparições de Nossa Senhora, a vidente Adelaide. Este local, onde Nossa Senhora apareceu 13 vezes a Adelaide em 1944, os peregrinos passam longas horas em oração, tanto de dia como de noite.